Existe um grupo que realmente rouba o dinheiro do povo, leva o dinheiro público, contratando músicos responsáveis, músicos corretos para shows aqui em Sergipe. Reveja essa matéria que eu fiz com o Piauí, que é um músico que merece o nosso respeito. Coloque no ar. Piauí, que história é essa então de que quase todos os contratos com músicos aqui em Sergipe para o Arraiá do Povo deste ano foram para a Maria Bonita? Boa noite. Boa noite, Gilmar. Boa noite a todos. Gilmar, essa informação eu não posso dar e nem tenho, porque eu sou músico da Maria Bonita, eu toco lá pela Maria Bonita há mais de 15 anos. Sim. E eu não entrei na orla. Eu não entrei. Você toca há mais de 15 anos aonde? Pela empresa Maria Bonita, que eu comecei, né, a minha primeira, na minha empresa foi a EPA de Tadeu. Sim. Então, na época, Tadeu cobrava 17% da nota. Ah, você entregava, ele entregava a nota para você, emitiu a nota e cobrava 17%. A gente faz um contrato com a empresa, a gente... Como ele é que? Eu não entendo. Você faz um contrato, ele, então, pela sim, empresa e aí? Ele tem a empresa e a gente faz a carta de exclusividade. Sim. É, só que a possibilidade que ele pode vender o nosso show. Sim. Aí daquele show ele cobra 17% do valor do show. Do valor do show? É. E 17% do que? Da nota, é? Da nota. Nota fiscal? É, nota fiscal. É, eu faço um show por 3 mil. Eu só recebo 2.400 e pouco. Para ele emitir em nome da empresa a nota fiscal. Exatamente. Para você poder receber. Exatamente. E depois disso? Não, aí o dinheiro é líquido, né? Aí é o seguinte. A EPA era 17%. Então, eu saí da EPA na época, porque a Beija-Flor era 10%. Certo. Beija-Flor, que foi a primeira da tal de Luz Eventos e Maria Bonita, certo? Isso, quando eu conheci Luz lá na Beija-Flor. A Beija-Flor, lá provavelmente terminou e fundou a Luz. Eu fui lá para a Luz Eventos. 12%. Tadeu ainda continuava com a mesma... Na 17. Época, então, Luzi, através, então, de que mesmo? Da Beija-Flor. Da Beija-Flor comprava só 12%. A Beija-Flor cobrava 10%. Certo. Aí, quando... Aliás, a EPA cobrava 17% e a Beija-Flor cobrava 10%. 10%. Foi, não? É. Tadeu nunca mudou, sempre foi 17%. Certo. A Luz Event, aí foi, terminou a Luz Event, naquele escândalo. Tá, que você se refere, que é o que falou há poucos instantes, é isso? Exato, isso. Isso, põe, continue. Aí eu fui para Maria Bonita, aonde eu... Porque primeiro, pelo agora, foi Beija-Flor, depois a Luz Event, foi a EPA. E na sequência foi Maria Bonita, pois exatamente. Aí estou lá na Maria Bonita, e eu estou com 2 anos que a Maria Bonita, eu me inscrevo, a gente gasta para fazer a documentação periodital. Cada safoneiro gasta em média R$500. E eu estou com 2 anos que não toco na orla também pela Maria Bonita. Então eu não creio que a empresa assim, todo músico é da Maria Bonita, tocou na orla, que eu tenho 15 anos com ela e não toquei na orla. É, você já está botando tudo num pacote só, Beija-Flor, Luz Eventos e Maria Bonita, que na verdade é uma só. Me diga uma coisa, nesses 2 anos, você tocou lá na orla, no Arraiá do Povo, Secretaria de Cultura do Estado, através de outra empresa? Não, não. Eu já disse e vou repetir. Existe um grupo de trambiqueiros, ladrões... do dinheiro público que já age em relação a shows contratados para órgãos públicos há algum tempo. Não estou com isso fazendo acusação sobre os nomes citados. Quem tem que dizer quem roubou, quem levou o dinheiro do povo, são delegados de polícia, promotores da justiça, não sou eu. Autoridades investigadoras, essa sim, tem a obrigação de dizer. Eu sei, por exemplo, que a delegada Daniele Garcia fez um trabalho extraordinário nas investigações. Ela, eu sei, que fez a parte dela. Agora, para que você não tenha nenhuma dúvida, Controladoria Geral da União, CGU, uma matéria que eu fiz em 2016, parece que nós já estamos em 2019, e que ficou claro... que tinha até contrato de quem assinou um contrato de 90 mil, mas só recebeu 9. Veja essa matéria agora. Que irregularidades que o senhor considera mais graves são apontadas nesses relatórios em relação a 2010 e a Casa Curta, senhor?
Bom, a Controladoria Geral da União realizou trabalhos de fiscalização em 6 convênios celebrados pelo Ministério do Turismo com o Centro de Estudos Casa Curta, Sergipe. Esses convênios previam a realização de eventos em diversos municípios, né? Aqui mesmo no município de Aracaju, Circuito Rasgadinho, em 2010, em municípios como Estância, como Frei Paulo, enfim, festejos, essencialmente festejos juninos e festividades de São Pedro, né, nesses municípios. E o que ficou constatado pela CGU foram irregularidades em relação à contratação desses eventos e dessas bandas por meio de uma empresa que não tinha a exclusividade, né, da comercialização dessas bandas, tinha apenas, na verdade, uma autorização dos empresários exclusivos para comercializar esses contratos em datas específicas, né, o que caracteriza tão somente uma intermediação e não atende aos requisitos da lei para a contratação por inexigibilidade de licitação. E, além disso, os valores, né, correspondentes aos pagamentos supostamente realizados às bandas não correspondem aos valores que as bandas, os representantes das bandas, declararam ter recebido. Eu entrevistei, por exemplo, Jailson do Acordeon, tem um trio Pé de Serra em Aracaju. Ele disse que em 2010 se apresentou 3 vezes no Gonzagão para Casa Curta e recebeu por cada show R$ 1.000, fazendo um total de 3.000. E foi informado depois aqui na CGU que o Ministério do Turismo repassou para os 3 shows R$ 90.000. Há um outro caso que envolve uma outra artista aripana, Carla Isabella. Carla Isabella eu não entrevistei, mas está constatado de que Carla Isabella, que toca violão, é voz e violão, o show dela, normalmente no mercado em Sergipe, ela receberia R$ 500, mil, talvez R$ 3.000 no máximo. E aparece com um contrato de R$ 200.000. O senhor lembra dessas situações, por exemplo, nessas investigações, nesses relatórios? Bom, Gilmar, nos nossos relatórios estão consignados, né, em detalhes as divergências, nomes e valores, né, em relação às divergências. Nós não temos, de fato, como recordar assim, de memória os exatos, né, números. De fato, se comprovaram diferenças significativas em alguns pagamentos, né, entre os valores que teriam sido supostamente pagos e os valores declarados pelos representantes das bandas, pelos artistas, né, diretamente, que foram ouvidos pela própria CGU à época. Além do que, foi constatado também que em pesquisas que nós realizamos, por exemplo, nos sistemas do Tribunal de Contas do Estado, valores que foram pagos aos artistas, a esses mesmos artistas, no mesmo período, por outros municípios, eram sensivelmente diferentes, de fato, dos valores que foram pagos no âmbito das prestações de contas desses convênios celebrados com a Casa Curta. E vou repetir, além do caso de 200 mil, que ali teve, viu? Ali teve. E não foi Carla que levou. Há o outro contrato de que, repetido, que eu já disse alguns instantes atrás. O artista assinou para receber R$ 90.000, mas só recebeu 9. Essa entrevista, que eu coloquei no ar apenas uma parte, nós exibimos na íntegra em 2016. O que foi que deu? Eu gostaria de saber. Existe um grupo aqui em Sergipe, um grupo de ladrões, um grupo de trambiqueiros, que vinha contratando shows para órgãos públicos. Você vai ver daqui a pouquinho uma situação de um contrato aqui em Aracaju e a mesma artista em outro contrato em Caruaru. Agora, veja essa... Você vai rever agora um trecho de uma entrevista feita por Marcos Couto com o conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, Carlos Alberto Sobral de Souza.
Veja, a mesma artista, no mesmo período, ela cantou, portanto, em Aracaju e, portanto, em Carira. Os preços, bota no ar agora. Conselheiro Carlos Alberto, a polêmica sobre o processo 1961, esse município de Carira. As contratação de bandas, contratação de bandas. Só aceitou a denúncia, né? Não, é o seguinte, eu acho uma desproporção muito grande entre aqui em Aracaju, na mesma época, se contratar por R$12 mil a cantora. E lá, em Carira, aparentemente um município muito infinitivamente menor de recursos, pagar-se 32. Então, acho que há uma coisa equivocada aí. Por isso que eu acho que devem ser gozadas as despesas. E em grau de recurso, o gestor que se explique por que essa diferença. Que banda foi essa? Não, uma cantora. Eu tenho informação de que a Polícia Federal vem investigando já há bastante tempo esses esquemas fraudulentos e ladrões. Não estou dizendo que nesse caso de Carira houve. Aliás, caso nenhum que apareceu aí. Não sou eu quem deve afirmar. Os investigadores é quem devem dizer. São aqueles que devem dizer. Não sou eu. Né? Embora, contrato com a mesma artista, mesmo período, né, rapaz? Aqui 12 e Carira 32. 20 mil a mais. Tá, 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 tá. Eu boto muita fé nessa investigação da Polícia Federal. Eu boto muita fé, sinceramente, nessa investigação da Polícia Civil, porque eu não sei se investigar hoje, mas já investigou durante algum tempo. É preciso botar os ladrões na cadeia. Ou eles são apadrinhados. Ou eles são apadrinhados. Eu sei que a Polícia Federal não apadrinha ninguém. Eu sei que a nossa querida Polícia Civil de Sergipe também não apadrinha ninguém. Eu vou preferir continuar aguardando.